O demônio é capaz de confundir a mente mais brilhante. Com esse conselho, o Padre Pio quer nos dizer que o demônio é especialista em conquistar até as pessoas mais espertas que existem no mundo, mas jamais a mais humilde. A inteligência quase sempre vem acompanhada pela soberba e a arrogância. Por isso, devemos pedir essa graça a Deus, um coração humilde, assim como Jesus e Padre Pio tiveram. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, e così sia. Se lodato Gesù e Maria, e buona notte a tutti.